Bom dia, trailerandos! Estamos aqui nos preparando para sair, né? Fazendo o trailer ficar em modo viagem. E vamos com vocês hoje até Cabo Polônio, né? Cabo Polônio, isso. Polônio. Ontem a gente tava tão cansado que não, nem falamos tchau, nem fechamos o vídeo. Então o vídeo, não sei o que que eu fiz ali para fechar o vídeo de anterior, mas com certeza não foi aquele resuminho, aquele tchau e tal. A gente se vê trailerando por aí, porque a gente capotou, chegou aqui, tomou uns vinhos, ó. Tava muito cansado, né, amor? Andamos ontem. Nossa, andamos pra caramba ontem. Então, aí chegamos aqui acabadinhos. É, quem não viu, assiste os vídeos. É. Dá uma olhada aí nos vídeos anteriores. E agora estamos começando a arrumar a bagunça. Vou mostrar aqui. Ah, esses dias parou um uruguajo forgado pra caramba. Meteu o carro aqui na frente. E aí, daqui a pouco das duas, uma. Cadê a luz? Cadê a luz? Aqui. Daqui a pouco das duas, uma. Ou ele acorda e eu peço gentilmente para ele tirar o carro, eu vou ter que bater lá em alguma barraca lá para ele tirar o coche de la frente de nuestro motor trailer. É isso aí, até já. Então, pessoal, quando a gente teve o evento da queima da bateria, né, que estragou, nós trocamos por bateria estacionária e resolvemos ampliar o banco, né? Nós temos duas baterias Tem vídeo aí, né? de Tem 6 vídeo. de 10, aí você pode ver no nosso vídeo aí o que nós fizemos, que bateria nós utilizamos. E vai daí que nós estamos 3 dias parados aqui Parque no Parque Nacional. Nacional de Santa Teresa sem ter conexão de luz, né? E a nossa bateria, olha aqui, ela continua com os quatro pauzinhos, ou seja, ela tá bem cheia ainda. Não é meio pauzinho, mas tudo bem. É, com quatro bolinhas aí. É, eu medi lá agora com o multímetro e tá com 12,62, 12 pontos. Ontem estava com 12,7 alguma coisa. A gente tem utilizado basicamente as bombas de água que gasta bastante, né? Quando você vai na privada, quando você usa pia. E as luzes são de LED, gasta pouco. E é isso, né? Não Isso. abusamos muito. A única desvantagem de não estar conectado na energia elétrica é que nós não podemos usar o micro-ondas nem o ar-condicionado, que são coisas que só É, funcionam. usamos o ventilador também, né? Ah, Temos um é. ventilador 12 volts, ligamos. Ligamos na bateria e ele estava funcionando Ficou perfeitamente. ontem praticamente a tarde inteira ligado. É. É isso aí. Olha que legal, galera. Tem uns cavalos. Você pode alugar, fazer uns passeios a cavalo aqui, ó. Criançada. E aqui o local é propício mesmo para. Parece um. Parece não, é um fazendão, né? Um lugar bem legal, bem descontraído, bem natureza. Ó. Cheio de pássaro, muito legal. Dá vontade de ficar, né, Diana? Dá. Mas nós não vamos ficar, né, Diana? Ah, infelizmente não, né? Vamos conhecer outros lugares. Tudo pronto. Seguimos viagem. Rapaz, foi super simpático, super educado, super solícito, como são os uruguaios em geral, que a gente tem tropeçado, né, Diana? Vambora? Bora. Bora, Cabo Polônio. Então, gente, estamos saindo e na saída o guardinha pega o papelzinho lá que a gente fez a entrada, então ele confere. Então, a história é a seguinte: você precisa fazer mesmo o registro, ele dá uma olhadinha, está tudo nos conforme, pode se liberar. Então, lá no fundo a gente pode ver a Laguna Negra, né? Laguna Negra. De longe ela parece negra mesmo. Não sei como ele é perto. Lá foram. Aquele museu que a gente viu, se você não viu, tá no vídeo anterior, um museuzinho que tem dentro do Parque Nacional de Santa Teresa,
tem lá uns artefatos indígenas, pontas de flecha, raspadoras, essas coisas, uns boleadores, né? E foi achado aí. Os povos antigos viviam aqui, em volta da Laguna Negra. Então é o seguinte, gente, chegamos aqui um pouco antes de Cabo Polônio, chama Valissas. E eu tô aqui no cantinho porque o vento aqui tá muito vento. E daqui a pouco eu mostro o camping aí pra vocês. Fica perto de Cabo Polônio. Lá de Cabo Polônio sai, acho que uns passeios para ir pro Cabo mesmo, né? Tem um estacionamento, um local que você chega com o carro e tal. Daqui a pouco nós vamos conhecer, vamos sair, vamos passear, vamos mostrar tudo. Mas o camping é um camping bem rústico, bem bicho grilo. É o que temos. Não tem muitas opções por aqui. E tem um ponto de luz, eles cobram luz separado. Aqui são 30 pesos por pessoa, ou seja, 60 pesos. Bom, desculpe, 300? 5 mais 5 é quanto, velho? 5 mais 5? É... 20 e 10. 300 pesos por dia, por noite, né? Por la noite. Tá meio escuro aqui, mas é um lugar que não tem vento, viu, gente? Se eu for pro claro, o som não sai. E mais 150 da luz, porque tem ponto sem luz, você pode ficar, mas como a gente já ficou uns 3 dias sem luz, vamos carregar as baterias, vamos usar a luz aí e dar uma folga pro gás. E é isso, daqui a pouco eu mostro o camping. Aquela porteirinha lá é a entrada, nós não passamos. Ele precisou abrir a... Passando, eu não cheguei nem a tentar, porque eu vi que não ia passar, né? Pedi pra ele abrir aqui, ó. Onde tá passando o tiozão com o cavalo ali, tem uma porteira que é cheia de cavalo. O negócio é bem rústico aqui. Vamos um rolê. Fazendão, sabia? Tem, ó. É muito grande. Olha lá, lá embaixo. A única coisa é que não tem ponto de... Tem um ponto de água potável aqui. Você vem e pega a sua água aqui. Se vire. Não tem torneira para esticar a mangueira. Estão caçando onde é que fica os banheiros aqui. São as duchas mega rústicas. Tem várias. E as privadas são mega simples. Traga seu papel higiênico. Nenhuma tem tampa. Só o vaso mesmo. Tá aqui, ó. Fica bem claro. Serviços higiênicos. Acho que a praia é ali, né? Ó, as dunas ali. É. Olha, aqui tem uns tanques. Olha, mudando a...
É, alguém fazendo a mudança. Aí tem um centro de convivência ali, que fica um barzinho, som, o pessoal falou que tem música ao vivo à noite, parece um negócio bem bicho grilo, né? É. Bem fugido de estoque, que os caras se perderam e vieram parar em Marquinhos. Perderam o ingresso, se liga. Então, pessoal, chegamos, aí demos uma geral, né, Diana? Fomos até dar um rolê no camping. E estão pesquisando aqui sobre o passeio em Cabo Polônio, né? Cabo Polônio é uma reserva. Tem a reserva de lobos marinhos, tem o farol. Você só chega lá com um caminhões 4x4 deles, né? Tem um estacionamento. Talvez a gente vá para lá para dormir. É, vamos ver hoje, dar uma pesquisada. A gente vai até lá de carro. E vamos ver como é que é o esquema. A gente sai daqui, durma lá, para prosseguir amanhã ou depois. Mas uma coisa interessante é o seguinte, aqui é o point dos bichos grilos, né, Diana? Nossa, muito bicho grilo. Mano do céu, os caras, os rastafari, muito pá, muito não sei o quê. Aí tava pesquisando, aí descobrimos por quê, né? Por quê? A maconha, maconha legalizada no Uruguai, entendeu? Então o povo aqui é tudo... Tranquilo, tranquilo. E vamos que vamos, né? Nada contra. Mas agora que caiu a ficha, entendeu? Até agora não sentimos cheiro nenhum. Nada. Também, né? Não sei se eu, né, tô sendo maldoso aqui. Mas que é legalizada a maconha é porque a gente viu aí na internet. Não sabia disso. Tá descansada hoje, que afinal não fizemos nada, precisamos descansar. E amanhã a gente... Nossa, a viagem foi longa, né? 45 quilômetros. 45 quilômetros do Parque Santa Teresa até o camping aqui. E é isso aí. Até já. Contamos as novidades. Treleirantes, fim do dia, jantamos. O que jantamos, amor? Fala aí. Foi uma lauta refeição. Cadê você? Sai do banheiro. Uma lauta refeição. Teve arroz, feijão, farofa, salada de grão de bico, cenoura com molho branco. O que mais? Você ainda comeu uma... Salsicha Wurstwurst. Salsicha de Kalbwurst. Kalbwurst. É isso aí. E tudo regado a um bom vinho. E amanhã vamos para Punta Cabo Polônio. Punta nenhuma. Cabo Polônio. Já a ponta tô... o quê? A minha olhinha já tá dormindo aqui já. Cabo Polônio. Ver os leões marinhos, se é que tem algum. E o farol. E o farol, e ver o que rola lá e mostrar pra vocês. Então é isso aí. A gente se vê no próximo episódio. Beijo.
no coração de cada um. Se você não é inscrito no canal, não sabe do que se trata, caiu de paraquedas, a gente é uma família que vive viajando no trailer. Não vive no trailer, a gente viaja no trailer. Então se inscreva no canal, deixe seu like. O que mais, Diana? Ative o sininho se você gostar, para não perder nenhum episódio dessa nossa aventura. E a gente se vê... trailerando. Por aí! Tchau! E aqui já tá saindo o primeiro, que sai às 7h30. Chegamos em cima do nosso. Tá aí, moçada. O caminhãozinho aqui é muito louco. Tem certeza que... Lógico!